Salve família, mais um dia Estrala no SOLICITE, daquele jeito. Estamos no 07, famoso roda presa. E vamos lá pra casa do Romano e volta. Tá vindo a bota. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva, já deixa aquele like. E tamo junto, família. A minha corta! A sua explode! Estoura, Zé! Estoura, mano, é mesmo? Não faz nada. Ah! Não faz nada. Hã? Nós dois juntos só faz zoeira, né? E é isso aí, família. Estamos roletando com aquele... Eita, o cachorro! Ai, cara. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva, já deixa aquele like. Vai, rola o carro, vai. Com pretinho hoje, nem fodendo. Na RL? Tá. Ui! Ai, pai! Fala. Tá passando silicone, fica nervoso. É, mano. Você é burro. Ô, Zé. Ficou na presa? É. E é isso aí, família. Tamo no rolê aí. Todo mundo formado no banco disso. Vamos forte. Olha o Cris aí, cachorro mal. Ai, caralho, zoando, meu Cris. Olha, você viu? Você viu? Você viu? Puta bordoada na minha cabeça! Phaser 600. Colocou a bombarija na sua moto também? Motor mesmo, tá destruído. Eu pago um pau pra esse carrinho que tá atrás, mano. Da hora, mano. Aqueles antigos, né? Vai entrar aqui já? Vai entrar aqui, ó. Acho que é ela, ó. Ó o bichão, ó. Ah, não! Ah, não! Ah, mano! E aí, Zé? Dá na hora, olha! É! Oh, o Cris é mó loucão! O Cris é mó loucão, mano! Acho que faz assim, ó.
Ó, vou. Bota depois. Tem que fazer? Vai no busto. Eu vou levar a boa, né? Eu nem peguei. Eu vou levar a boa, né? Eu vou levar a boa, né? Vai. Eu vou falar. Eu vou quebrar, não tem nada. Eu vou levar aqui no tiro. Eu vou levar a boa. Quem? Ah, merda. Não vou forçar muito por conta do... Que bom, cara. Você vai você pegar por aí. É só pra pôr. Não quer. Peguei. O tênis do cara era preto já, não sei o que fazer. Tava branco, na verdade. Até óleo de vingada eu coloquei. Que burro. 2 horas depois. Eu não tô ouvindo, Zé. Senão ele faz muito barulho. Ligou o botão, né? Tô ouvindo o celular. Ah, lá ligou, aquela hora que eu Tá funcionando? Tá. Nossa! Quer ver dar uma esquentada da hora? Vai pra lá, ó. Vai pra lá. Não, explica pra lá, tá muito dói ouvindo o barulho. Não, Zé, vai com o bagulho, sai lá da tua zona. Tô surdo. Vamos aí então. Já não é ligada, só. A titã mais louca do Brasil. Vai morrendo já. Nossa, o bagulho treme tudo. Já mas já tá boa, já chega. Mano, eu coloquei o óleo muito grosso, eu esqueci. Por isso que tá fazendo pouca fumaça. Isso é normal, caralho. Eu vou trocar de garrafinha, tem a outra. Não, isso é vermelho, é mais forte. Qual que você tá colocando? Isso é amarelo? Óleo de bengala. Olha. Isso é amarelo, ele não é poluente. Ele não sai fumaça, é o vermelho que vai. Estica. Essa porra? Faz 6 horas. Nossa, vai dar essa fumacinha. O outro bombou mais, pode ir pá. Hã? O outro bombou mais. Duas horas depois. Eita, pai! Ô Zé! Ô, tá dando dos caras que tá atrás, mano. Eu tô coçando de vontade de injetar. Pode? Ô Cris! Cris! Vê se dá pra passar por aqui já. Ó, o canal aqui, ó. Vai.
De borbinha pra você que era meu primo. Pagar. Olha lá atrás. Ó, cara. Não vai dar pra causar. Eu vou sair embora. Ô, já vira aqui, ó. Blau. Não, sorte que não deu, sorte que vai mais da tela. Não faz nada, não. Depois nós fala que vai buscar, você. Larga aqui o bagulho. Pô, mas o bagulho será que vai ser só estacionamento? Não, a arrancada tá pra lá. Ô, Cris. Como assim? Pagar, né? Esperar os caras. Não vale a pena. Vai lá, os caras estão indo embora. Fumaça que é na hora. Fumaça que é na hora. Quieta, velho, quieta. Vai entrar? Dá um espaço aí, ô. Dá um espaço pra ele passar. Ele acertou, ele tá com o papel pra entrar. É nóis. Tá bom. Expo, bota o site, é aqui mesmo. É, aqui mesmo. Aquele folder lá, é aqui mesmo. Oi, tudo bem? É uma entrada? Obrigado. Esperar você lá fora. Eu lembro. Tá lá dentro já, Zé. Tá. E aí, suave? Ô, vamos entrar, Cris, já. Valeu. Parar a moto pra cá antes, ó. Parar a moto aqui, mano, mais ou menos. Parar ali lá no Cris. Segurar aqui um pouco, depois dar uma pausada na hora que ele sair. Vai. Moiou o rolê, né? É, beleza? Diga. Família, estamos aqui no rolê, poucas motos encostou. Mas tá foda, mano. Os homens já tá ali. Tô castelando assim, tá ligado? Já era. É foda, família. Ah, se for essa aqui que vai, essa? É? Se for essa aqui. Tava aqui nem conta, olhando moto. Aí nem vira. É isso aí, família. Tamo aí no rolê, dando aquela causada. Os caras fazendo uns drift ali e tal. E vamos lá, né? Dá uma volta aí. Depois roletar. Tá ligado? Já viu? Ele já dá até as costas, ele tá ligado? Tá ligado. Que é pra filmar você? É. Zé, mas já tá a hora que você der pra lá. Ó, só não faz assim, ó. Só na hora que soltar bastante fumaça, desce um pouco assim.
deu carona pra ele. Na hora que sai fumaça, você abaixa a cabeça, ele erra a cabeça. Vê se tá piscando. Ô, tá piscando? Tá. E é isso aí, família, estamos saindo do rolê 07 bagunçando como sempre. Os caras aí, tá ligado? Vamos aí. Tchau, obrigado. Até mais. Quem tá piscando ainda? Tá. E é isso aí, família. Estamos voltando embora agora. Trocamos a ponteira. Cadê a ponteira, mano? Ih, qualquer louca. Que tô no campo. Vambora. Tamo aí com meu primo. Dá um salve, cuzão. Tamo aí pro YouTube. E o ZEROSETE. Aí eu. Causando daquele jeito. Ô Zé, eita, corta, enrola. Enrola, nem a corda, não, corta, demora já. Corta, enrola. Tô falando a sua corda, cara. Não corta, não. A dele não corta, o dia que a gente foi lá pra ela não cortou, é negócio de tudo. E aí, família, vou descer o tempo. Vou pagar tudo o agora, montar os livros, buscar os bolas, ver o que tá fazendo. Tem que bater uma água na minha moto depois, no óleo. Você viu que eu faço o óleo dessa vez? Pra mim e estica, olha, cadê todo mundo? Olha lá, cadê o Gabriel, cadê o outro? Tudo roda preso. Depois o Gabriel fala que alcança eu, você viu, né? Quebrão que fala? Tá com medo, Zé, de ficar? Quer uma mão? Será que nós é louco?